Utilização inteligente da energia em cidades foi o grupo de trabalho do projeto M-Sure que contou recentemente com uma participação especial. Catherine Janda, investigadora do Environmental Change Institute da Universidade de Oxford, esteve em Coimbra num intercâmbio que deu frutos. The work I do is more in the non-domestic sector. So one of the ways in which I'm crossing with M-Sure is to bring the research out of the housing sector and into a similar sector, but the small and medium enterprise sector. So it's about the size of a house, but it is a different set of operational characteristics and a different set of ownership issues, financial criteria, and so forth. So it's moving from the residential to the non-residential. Catherine Janda trabalhou de perto com Marta Lopes, investigadora do M-Sure, que se dedica a estudar a forma como as pessoas usam a energia no cotidiano, um trabalho que se foca no setor residencial. Consiste em coisas tão simples como realizar questionários, que foi o que eu acabei por fazer, e tentar perceber quais são as práticas comportamentais das pessoas ao utilizarem energia. Se frequentemente desligam, desligam iluminação, se utilizam equipamentos ou não eficientes, se desligam e evitam consumos de stand-by, se programam o seu ar-condicionado na temperatura mais correta, coisas do dia a dia, nas suas casas. Marta Lopes revela que a relação entre o comportamento dos utilizadores e o consumo de energia é a grande mais-valia e inovação deste estudo, que permitiu já caracterizar e segmentar os utilizadores de energia em função do seu perfil de consumo. É possível caracterizar e segmentar consumidores. Aliás, essa foi uma das principais, um dos principais resultados que desde o início chegámos à conclusão, é que não há um consumidor, aquela ideia do consumidor médio não existe, portanto há N categorias de consumidores, cada um com as suas características, e se nós quisermos promover a eficiência energética junto das pessoas, vamos ter que investir muito mais na segmentação do nosso público-alvo, ou seja, nós temos que trabalhar para públicos-alvo muito específicos, segmentar o nosso grupo e trabalhar para ele, porque o grupo ao lado já vai ser diferente, vai ter características diferentes e teremos que agir noutras variáveis. Essa foi uma das principais conclusões. Comportamentos que podem variar de pessoa para pessoa ou de família para família e cujos impactos podem chegar a ser o dobro no consumo e nas faturas a pagar. Normalmente toda a gente quer saber, mas afinal de contas o comportamento tem ou não tem impacto no consumo? E nós sabemos por estudos internacionais que tem. Embora esta parte ainda esteja a ser terminada agora, os resultados preliminares dizem-nos que sim, que o impacto do consumo de energia, das nossas práticas diárias é relevante e chega a significar, entre dois casos equivalentes, o dobro do consumo. Portanto, estamos a falar de uma grande margem de poupança, relativamente à questão comportamental. A componente social é fundamental neste estudo e até no próprio projeto M-Sure. Como explica Marta Lopes, não é possível tornar uma região mais sustentável sem ter em conta as pessoas. Nós não, quando andamos por uma região, a região não é só o território, não é só as estradas, as casas, as árvores, a ocupação de solo que existe. O território é gerido, é vivido por pessoas e essas pessoas têm determinados hábitos, determinadas práticas. E, portanto, nós não podemos promover um território sustentável se não olharmos para as pessoas e para a forma como elas vivem, se movem, decidem, agem, interagem nesse território. Portanto, é uma componente natural, intrínseca. Fazê-lo sem as pessoas seria absurdo, praticamente. O estudo das pessoas e da relação que mantêm com o uso de energia é também a área de estudo de Catherine Janda. No entanto, esta investigadora do Reino Unido foca o seu estudo no setor não residencial e viu nesta parceria com o M-Sure uma possibilidade de alargar os horizontes do projeto. It's a benefit to be able to extend, I'm sure, into a different sector that they weren't looking at, and to learn. For us, it's learning about another country that we're not working in, since I'm working in the UK. And then, because you have two different countries and two different cultures, the social elements from that are also very interesting to address. Por seu lado, a investigadora do M-Sure encarou a presença de Catherine Janda como uma possibilidade de validar conhecimentos e de perspectivar novas áreas de estudo para dar continuidade ao trabalho que tem vindo a ser feito em Coimbra.
Foi bastante importante ter a professora Catejanda cá, porque ela tem mais experiência no setor não residencial e usa também outro tipo de metodologias, ainda dentro das áreas das ciências sociais, e portanto foi bastante importante, não só para nós percebermos como é que podemos levar o trabalho do emissor para um setor não residencial, que até agora não tem sido muito explorado, pelo menos na WP1, mas também foi importante para, de alguma forma, consolidar e validar esta estratégia de integração entre as ciências sociais e a engenharia, que não é algo com muita tradição na Universidade de Coimbra, nem em Portugal, e portanto foi bastante importante tê-la cá exatamente para isso, para validar as metodologias que temos estado a usar. Uma parceria vantajosa para ambas as partes, à qual se pretende dar continuidade. I mean, I'm sure already has some social parts and some technical parts, and so the question is really going forward. After the month that I've been here, I won't say that I've changed the way things are occurring. But hopefully, going forward, we can learn a bit more about the multi-criteria decision analysis that is the backbone of a lot of the MSure work, and that they can have a better grounding in some of the work on organizational analysis. That we've done in the UK. And so I think that'll be a fruitful knowledge exchange for both groups. O estudo comportamental dos utilizadores de energia é fundamental para conhecer os hábitos e práticas dos consumidores. O trabalho que está atualmente a ser desenvolvido pelo projeto M-Shore foca-se no setor residencial, uma temática que não se esgota após o projeto. Nós estamos a discutir opções de trabalho e investigação futuro, pós-EMPSUR, exatamente porque acreditamos que ainda há imensas coisas a fazer, e mesmo pós-doutoramento há imenso trabalho a fazer, e portanto esta será uma linha de trabalho que esperamos continuar.